Estou na aldeia de Moimenta a fazer o PR7, o Trilho da Calçada, que é um percurso circular com 7 km. Ora, já fiz mais ou menos metade do percurso, cheguei agora aqui a uma ponte e temos aqui um rio e dá para dar uns banhos, só que já não está tempo para isso. Até agora tem sido giro, passamos pelo mirador, depois temos pela calçada, agora vamos lá ver o resto do percurso. Falta menos de 1 km para terminar este percurso e posso-vos dizer que é bastante bonito, vale a pena fazer. Temos um mirador, temos calçadas ancestrais, temos uma ponte romana lá embaixo. Na parte do rio, na primeira ponte, tem uma zona para banhos, se quiserem, fazer no verão. E tem bastante sombra, só na primeira parte é que é mais exposto, mas depois é tranquilo, sempre sombra, com bosque de castanheiros e de carvalhos. É muito bonito. E pronto, vamos terminar o percurso, espero que tenham gostado.